Salve sobreviventes, tudo tranquilo? Iago Games mais uma vez na área. Novo vídeo de vida de Admin aqui no canal. E se você quer é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreva-se no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo novo, galera. E se possível, já compartilhe esse vídeo. Bom sobreventes. Nos últimos vídeos de vida de admin fiz a fiscalização de dinos abandonados pelo mapa e no vídeo de hoje vamos fazer a fiscalização das tribos ativas no nosso servidor. Quem é ativo também passa por fiscalização. Bom, sobreviventes, vamos fiscalizar se está tudo ok, se não tem nenhuma coisa suspeita, né? Como muitos recursos, a tribo está muito avançada, é, players fora do comum, muitos dinos espalhados, enfim. Vamos estar tá dando uma fiscalizada de modo geral. A primeira aqui é a Black Dragon, tá, galera? Já deu pra ver que a gente tem alguns hacks aqui, tá? Deixa eu descer nosso personagem aqui, porque voando ele é um pouquinho lento. Ele andando é bem mais rápido, tá? Vou dar uma olhadinha aqui mais ou menos por cima. Gostam bastante de Rex, né? Que já deu para ver, tem bastante Rex aqui. Aparentemente tá tudo ok com essa tribo, tá, galera? Nada de fora do comum, tá? Bastante lobos, olha só que legal. Tudo tranquilo dentro dos conformes, né? Vamos ver aquelas construções que temos aqui pra cá. Inclusive, essa, se eu não me engano, essa aqui a gente passou nela semana passada. Fazendo a fiscalização de dinos abandonados, eu acho que foi essa aqui mesmo. Ó, tudo tranquilo aqui. A ah, tribo ativa, né? Sete dias. Essa tribo aqui tá tudo ok. Nada de diferente nessa tribo. Então tá tudo bacaninha. Bora lá então. Vamos pegando os players aqui. Alguns players aleatórios, tá? Pra gente sair dando TP. Vamos lá no Biel. O Biel morreu. Sumiu. Morreu. Vamos lá então pegar aqui o Dark, galera. O Dark é o nosso querido amigo aí que faz uma série aqui no canal, tá? Inclusive já trouxe alguns vídeos aqui fazendo dando aquela força para ele. Bora lá na tribo dele, a tribo dele é bem tranquila, tá, galera? Já fiz alguns vídeos aqui, é bem de boa, tá? Só dando uma fiscalizada mesmo na tribo para não ver se não tem aqueles excessos de dinos, mas tá tudo tranquilo, galera, ó. Nada demais, eu tô acompanhando a série dele também. Recomendo vocês acompanharem. Utilidades múltiplas, ó, bem legal. A série dele tá bem top mesmo. Vale muito a pena vocês conferirem lá. Ele fez aquelas cerquinhas de pedra, ficou muito da hora mesmo. Alguns 300 ah, terez... megatérios, o azul tá muito top, enfim. Tá tudo super top. Bem-vindo à Fazenda do Dark e Miguel, galera. Tá super top. Lá pra cima temos mais algumas construções. Então, a tribo do Dark e do Miguel também tá tudo tranquilo, tudo belezinha. Tá tudo dentro dos conformes. Bora aqui para outra tribo. Ah, deixa eu pegar aqui a GDM. Eu acho que a GDM morreu. Tá viva? A GDM tá viva. Bora lá. Tá no gelo a GDM. Bora dar uma olhadinha aqui se tá tudo ok. Tá tudo tranquilinho. Eita, buguei tudo aqui, mas deu pra sair. Eita. A GDM tá mudando ou é Decair? O que que tá acontecendo aqui com a tribo sanguinários? Acho que estão mudando, né? Deve estar tá mudando com esse tanto de cofre que temos aqui. Eles devem estar tá mudando, tá galera? Acho que tá mudando e construindo Tem alguns barcos ali. Que eles estão mudando, tá, galera? Então vamos aguardar as mudanças aí pra gente fazer fiscalização. O grego tá vivo? Não, o grego morreu também. Galera, morreu! Vou pegar um lá embaixo, Six. Vamos lá no Six, galera. Dá uma olhadinha nele, como é que ele tá. O ruim é que às vezes o personagem tá dentro da casa e você buga tudo na hora que você dá TP, galera. Olha aí, ó, pra vocês verem, Tá dentro da casa e você buga tudo Eu tô preso dentro da casa dele, tá? Não tem muita alternativa aqui Aparentemente tá tudo ok, tá, galera? Que eu não consigo ver por fora da tribo dele Eu vou anotar aqui Depois eu venho aqui e dou uma check-up Por lado de fora, tá? O TG, galera, ainda tá vivo aqui? Tá, o TG tá vivo Bora dar atp aqui no TG Ver aonde ele está O TG, galera Ah, sério, seu Raptor? Obrigado. Matheus, seu rápido, o TG tá aqui no meio do nada. Não tem nem Dino aqui, não tem nada, enfim. Tá mais perdido do que tudo aqui. Ah, Amanda, Amanda, vamos dar uma olhadinha lá como é que tá Amanda. Vamos dar um teleporte nela lá. Eita, Amanda tá voando, galera. Ah, Amanda é a tribo que a gente veio aqui já, ó. É Aquela tribo, a primeira tribo que a gente veio. Ah, o horário também não ajuda, né, galera? Pelo horário que eu tô jogando aqui, a galera tá tudo dormindo. que eu costumo gravar meus vídeos de madrugada. Então a galera tá tudo dormindo. Ó, vamos dar mais uma olhadinha aqui no Cyrus. O Cyrus tá vivo? Faleceu? Tá vivo, o Cyrus. Vamos dar uma olhadinha lá, uma fiscalizada no Cyrus também. Caraca, que tamanho de base! Há muitas tribos, tá, galera? Que constroem construções e abandonam, tá? Essa aqui é a asa negra. A asa negra, inclusive, a gente fiscalizou ela também esses dias. A asa negra, tá aí, ó. Bem top, grandinha a base, hein? Bonita, ó. Gostei da decoração interna, tá bem top mesmo. Bem top. Depois eu vou fazer alguns vídeos também, galera. Continuando mostrando as bases aqui do meu servidor, tá? Então, se você não joga, é muito bem-vindo a estar jogando. Você que joga e quer que eu mostre sua base, fica atento que eu vou falar lá no, nossa, ah, na nossa, no nosso grupo do WhatsApp o dia que eu vou gravar novamente mostrando bases aí da galera pra vocês. Então, aparentemente, tribo do Asa Branca também tá tudo ok. Vamos a ah, Luffy. Opa, passei. O Luffy tá aí, tá vivo? Luffy tá vivo. Bora lá dar uma olhada de onde é que tá o Luffy. Deixa eu ver. O Luffy tá parado aqui, no meio do nada também, sem base, sem nada. Eu acho que ele deve estar tá jogando e relogou e abandonou o player aqui, mas enfim, aqui também tá tudo certo. Ah, o DG, ele tá vivo? Tá também? de dar um TP nele lá. Essa daqui é que tribo, hein? Ah, é dessa tribo aqui. Mas aonde que. Ah, é a que fica lá no alto, galera. Lembrei, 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 lembrei. Aqui tem uma vista aqui, ó. Eu fiz um vídeo já mostrando essa base. Se eu não me engano, tá? Então é uma base bem tranquila, bem pequena, tá? Não há muitos dinos, tá? Então ela tá tranquilinha aí, ó. Não há nada também de diferente nela que a gente possa estar tá avisando. Por enquanto, tudo tranquilo. As tribos daqui são bem pacíficas, tá? Bem tranquilas, nenhuma nos causam nenhum tipo de dor de cabeça, tá? Vamos ver. A Ingrid tá, tá viva? Tá viva a Ingrid. Bora lá dar uma olhadinha na Ingrid. Vamos ver aqui, ó. Ah, a Ingrid também é da asa negra. É da asa negra também. Beleza, a gente acabou de vir aqui. Ah, vamos ver o, o Grego. A gente já foi no Grego? Não. O grego morreu. Deixa eu ver aqui outro aqui. Vamos pegando mais aleatórios, os Cyrus, o Psico. O Psico, vamos lá no Psico, tá vivo? Eita, tem torretas aqui, hein? Ó. Psico. Bonito demais essas estátuas, hein? Alguns cofres aqui, ó. Alguns cofres, beleza. E alguns não, né? Muitos cofres. Temos aqui uma plataforma que não tá funcionando, mas eu posso ativar o meu voar aqui. Ah, espertinho. Jogou aqui, galera. Olha que espertinho isso aqui, hein? Depois eu vou ensinar vocês a fazerem isso aqui. Se você colocar uma, um elevador assim subindo, você buga, galera. Você passa no meio dele. Eu vou fazer um vídeo depois ensinando isso aqui. Gostei da ideia, hein, Psico? Ah, rapaz, rapaz esperto, rapaz esperto. Bom, tá aí então, tranquilo também. Tá o ah, que aconteceu aqui? Adicionou um capacete de Rex, da onde? Da onde que veio esse capacete de Rex, esse skin que eu não sei? Meu, meu gerenciador de tribos aqui, como é que tá? Ah, não, mas foram, foram com os mateia, enfim, do nada, brotou-me skin de Rex aqui, ó. Vamos continuar aqui, deixa eu ver aqui qual mais. Um, o Nagato, o Nagato é de mim. S2 Tamara, tá, tá viva? Tá viva. Bora lá dar uma olhadinha nela também. Qual tribo que ela é? MSI. Caraca. Eu acho que essa aqui é que tá na cratera, né? Mas a tribo ele é MC, eu acho que ela é do... Essa tribo aqui ela é do coisa, galera, é do Nagato. Essa tribo aqui é a tribo de mim, do Itachi. É a tribo dele. Enfim, então tá aí, galera. Eu fiz até um vídeo mostrando essa base técnica. que pra mim tá tudo bugado. Olha aí, Ark sendo Ark, né, meus amigos? Enfim. Então, aparentemente, as bases estão tudo ok, tá? Vou continuar aqui fazendo a averiguação. Pela, pelas tribos, tá Todas pra gente ver Que nessas verificações, galera A gente encontra, por exemplo a, Algumas coisas muito esdrúxulas, né Como, por exemplo, uma vez eu já tinha dado o TP O player estava na Na Redwood, não Ele estava no Pântano, galera e cheio de torreta, cheio de planta X, cheio daquelas aquelas armadilhas pra urso. Ou seja, o cara tava de hacker, né, galera? Encheu o PVP de torreta pra sair matando geral, tava para todo lado. Era hacker. Então é muito importante a gente dar TP nos players, assim, aleatoriamente, sem avisar. Que pode ter player também mal um intencionado escondendo itens, tá? E a gente dá TP e a gente acaba descobrindo baú cheio de recursos, porque os caras que usam. Principalmente os hackers, né? Eles usam escondidos, tá galera? Então eles não vão deixar dando bobeira. Então, por isso que a gente faz fiscalização em base, sai dando o TP em cada um. Fica de olho nas movimentações do servidor para a gente descobrir justamente esses tipos de pessoas tóxicas que usam isso para acabar. Com o jogo sobrevivente, certo? Mas enfim, vou trazer mais vídeos de vida de mim como esse. Então, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito para não perder nenhum vídeo, tá? E é claro, galera, se possível já compartilha esse vídeo com aquele seu amigo que gosta de Ark Mobile. O vídeo de hoje então vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e fui!